foi comer os macarrão lá, né? Ele foi comer os macarrão lá na China. Comer os morceguinhos lá. Nem cantar essa, gente. Vamos lá, vou ficar pro play dessa Lorelai aqui. Nani, o nome dela, tá? Nami. Quem que tá comigo aqui no mundo? Tenta aumentar um pouco a voz, que o teu OBS tá baixo. Pera, melhorou um pouco? Eu fui olhar pra você, eu fui direto pra torre. Eu tô olhando pra você ali, mexendo ali, e fui direto pra torre. Acho que tá suave. Seu celular é qual? Mi 9 Lite, mano. Ainda bem que você não filmou, não, né? Não, eu acho. É. Esse celular é bom. Só que pra fazer stream, ele não é o melhor celular, né? Porque ele faz. Ele tem a tela, aquela super widescreen. E aí ela fica nesse formato que vocês estão vendo aí, né? Você que vai jogar aqui, tá? Sim, bebê. Então toma. Aqui que eu furo é todo mundo. A bombinha lá, vai lá, vai. Eu fiquei congelado aqui, tá? Ele tá me aproximando. O que ele fez comigo? O que ele ficou meio que aquele campo ali magnético, sei lá o que era aquilo. Vou até botar um item a mais aqui dele. Rubas. Espada de rei de novo, bota Greaves. Beleza, de novo. Mano, mas aqui é melhor do que bota, mano. É fazer bandana, rapaziada. É diferente, mano. Porque a bandana é a evolução da bota, tá ligado? O Wild já está liberado pra download. Só o Alpha, mano. Eu tenho Mi 9 da Xiaomi. Esse jogo não é melhor que Arena of Valor? Pô. É sim, mano. Eu só lamento. Desculpa falar. Te dizer. Não que a gente queira farpar o Arena, mas. Não. Eu não tô te acertando? Não, o Daniel falou isso, quando você me cura, você me dá velocidade de movimento. Tem que me falar quando você curar, então. Então, eu falo aí, rapaziada. Quatro, cuidado. Pô, Nicão, tu tinha ult? Tem agora. Fala, Falcon! O que achou do Jim? Muito bom, mano. Quem que é que ele falou ali? É o nick dele? Não, ele tava respondendo uma pessoa do chat. Para essa já lançou? Não. Cadê? Vai lá, gente. Então, isso aqui você diminui. Quando você usa isso aqui no boneco do cara, você diminui o dano deles. E como é que eu faço isso? Quando estiver perto? É. Queria ganhar o Alpha, mano. Itaz, eles estão miados, Itaz. Eles estão miados, Itaz. Vai. Vem aqui na jungle dele. Pô, tu pegou, hein, pai? Foi mal, pô. Tá pelo follow aí, não tá dando. Vai, vai. Que isso, pai? Ah, aqui é assim, agressividade. Eu quero testar a ult, pô. Como mais? Os bots jogam muito, realmente. Sim, Naricão é meu pai, mano. Eu concordo, Falco. Eu concordo mana. 100%, mano. Os bots são bons. Tô sem mana. Eu tenho que voltar. Eu não vou conseguir se proteger, Zé Mané. Então, eu acho que eu mato ele, cara. Porra, quem quer matar ele? Pô, tu
não tinha nenhuma curinha, não? Eu te dei a cura antes. Não deu não, cara. Dei sim. E tu não usou esse daqui pra parar o dano dele. Qual DC tu achou mais forte, Jinx? Vayne é gratuita? Mano, então, quando você acaba o tutorial, você pode pegar a Vayne, velho. Quando você acaba o tutorial, você pode escolher qual você pega. Rei, hey, bota Mercurial. Oh, obrigado pelo... Boom estático, tá. Vou fazer ah, essa vou do Frog. Quase que eu roubo do Frog. O Frog é me xingar. Ué? O que o Eze tá fazendo aqui? Bots aqui, mano, é que eles se perdem late game. Mas nem eles são bons. O jogo mobile tá mais bonito que PC, mano, realmente. Mano, Vayne eu achei bem forte também, rapaziada, de ADC, na real. Só que é muito late game. Jinx clica mais no early. Tá, não é isso que eu tenho que fazer. Tenho que fazer bota. Qual que é agora? Static? Bot ou Magnus, pega os dois lá, faço. Aí, tu vai descer, ô Falcon, tu vai ser ADC ou mid, é isso? Acho que você vai ser, maninho. Vai lá embaixo, Jânio? Uhum. Sobe um marquinho pra mim lá, mano. Tem dentro do dragão. Ah, então pega logo essa porcaria aqui. Ele que pegou a licença sim. Pegou a licença, porque você tá jogando aqui. Deixa eu ver se eu consigo controlar essa porcaria. Ah,
pisei, eu não solto mais, né, cara? Deixa na loja só pra ver o negócio. Vem, tá. Depois que eu pisei, eu não solto mais. Não, você pode clicar e mexer. Não sei se você vai poder clicar e mexer. Clica aqui pro xizinho. Arrasta pro xizinho. Isso aqui, gume, né? Reserva. Ah, entendi, rapaziada. Show de bola. Nossa. Tem data de estreia mundial? Aí te salvei, não, Pedrinho. Não faço outra dessa, não. Fui embora. Nossa. Não faço outra dessa, não. Por favor, filho. Eu não consigo fazer essa outra, não, Juninho. Salvou demais. Só acho que eu flechei também, mano. Você é louco. Pra pular em cima de mim, muito bruto. Mano, vem em jungle, mano. É o meta, hein? Queria falar, não, hein? Vai pra frente, Juninho. Tô querendo dar um coé aqui. Vamos, drag aí. Me passa sem do seu Play Store pra baixar também? Ah, não dá, né, mano? Não pode. Ah, vai ser um demônio agora. Querer pegar um cara lá dentro. E quase que eu mato você também. Tinha que ter ido. Eu fui a calça? Eu tinha que ter ido na calça do Tazio. Eu tinha que ter ido na calça do Tazio. Ele falou, vamos pro dragão. Ó, oh, mano, não sei vocês, mas eu tô querendo bater nos pro player hoje mais tarde, hein? Também. Isso, porque... Ah, que isso? Vai jogar não, cara? Talvez não, mano. Por quê? Vamos ver. Tenho que ir no meu bom, mano. Eu acho que eu tô ligando. Hã? Eu acho que eu tô jogando. 10. Não, aqui. Eita! Deu pra tirar a mão aqui, ó. Deixa eu ligar o freio, só toma ult do nada aqui. Vou fazer o que? Qual o item agora, rapaziada? Fazer dançarina, mano. Tá, quer esse pai entra aí? Entra aqui aonde, ô Falcon? Na live? Bravo se entrar. Vai que eu tenho vida aqui. Vai, Juninho. Joguei contra o Tafiash ontem. Caraca, o Penta. Capa. Nossa. Vai, Juninho. Salve, meu amigo. Eita, pô. Vou tudo. Dançarina não é melhor que estético. Eu tô com vida aqui pra te dar. Tá nos vídeos de meta, eu falo, quando tô só. É, mas. Falando que o chat aqui é, pô. Não tanca não? Não. Falta quanto pra tu comprar o Yas? Só um pouco, mano. Aí eu entrei na torre, eu entrei na torre. Cara, eu tô jogando assim, o Tazio já viu. Eu tô com a mão no mouse, eu não. Salve Alf. Eu tô jogando, porque assim, eu tô acostumado no touch, né? Aí eu tô com o mouse, meu dedo do mouse tá no meio da tela. Aí o Tazio aqui, olha e começa a rir. Eu vou botando pra frente, aí o dedo fica lá no meio da tela. Então é muito nulo que o cara falou lá. É o quê? Joga com o celular? Joga no Mi 9, mano. Lixos demais. Pode ser. Ah, pelo menos dessa vez você me esperava. Mi 9, Playboy, nada. O Tati joga o dele e o seu ao mesmo tempo. Que nada. Tem emote, pô. Ela falou que eu jogo no seu celular, chamando de ruim aí. Aqui, manda aqui, ó. Mostra aí. Só que esse não dá pra... O celular é invisível, Nanicão. Celular é esse? Esse aí é novo.